tudinho pra você aí de casa, tudo que ocorreu aqui no quarto Canto Forte, promovido pela Lei de Incentivo à Cultura do Estado de Roraima, e tem como patrocínio Rebouças e Companhia Limitada. Esse evento maravilhoso está só na abertura. E olha, conta com a participação de muitas pessoas que vieram prestigiar os nossos artistas locais, que, por falar neles, foram mais de 80 músicas escritas. E dessas 80 músicas, serão apresentadas 11 na primeira noite e 11 na segunda. Dessas 22, sairão 10 premiadas. E olha, mais de R$25 mil em prêmios até o final da última noite, que será no sábado, a seleção dos nossos músicos. E aí vamos ver quem vai ser o grande ganhador. A gente está só no comecinho da transmissão deste evento maravilhoso para você que acompanha. Vamos mostrar as melhores partes, os melhores momentos para você que nos acompanha. Aqui na apresentação, o evento é promovido, organizado, idealizado por Joemi Guimarães, um dos nossos artistas locais maravilhoso, que faz um belíssimo trabalho. E o evento quarto, já na edição, só não ocorreu o ano passado, mas este ano já está de novo com a sua edição em alta. E a gente vai conferir daqui a pouquinho os artistas que vão se apresentar, a primeira música, enfim, uma infinidade de novidades, música novas, intérpretes novos, pessoas novas e outros já conhecidos no cenário musical do nosso estado. Fique com a gente na transmissão TV Cidade, canal 28, canal que pega bem.